Olá, esse é o seu celeiro de subcelebridades misturado com o Tricô dos Brother, misturado com o Gustavo Brown, e a gente tá aqui, né? De ressaca. Eu não. Também não. A gente vai falar dos antes e dos depoises das BBBs. Vamos sim. E dos BBBs também. Quem é Mas, essa aqui? Tem um detalhe. Por exemplo. E essa é a grande pegadinha do roteiro. Eu tenho Alzheimer, então eu não lembro dessas pessoas. Vai ser ótimo, gente, vocês vão se divertir a valer. Você assiste BBB desde qual? Desde o primeiro. Eu era fã, mas daí a decorar os nomes é demais. E também lembrar das pessoas olhando, assim. Que mas, você olhou pra Annalise, você não sabia quem era. Quem é a Annalise? Annalise, ó. Quanto tempo ela ficou na casa? Muito. Ela levou até a dedada da Lampierre lá dentro. A Lampierre, você lembra? Lembro, ele deu uma dedada em mim. Não, mentira, não deu. Annalie, não termina seu casamento, cara. Annalie tem um bebê, o primeiro bebê do BBB. Annalie. Annalise é outra. Por quê? A mãe soluçou na hora de dar o nome? Qual é seu nome? Rogé. Aí ficou por isso mesmo. Gustavo. Alesi. É isso, Annalie. O que você acha? Ótima. Ah, não sorriu bem na segunda foto, né? Na foto da direita, tadinha. A luz não favoreceu e tal. Gente, eu não aguento esse povo que tem o mesmo cabelo desde sempre. Não, mas a sobrancelha diminuiu muito, né? Ela deu uma desenhada. Eu não entendo quem desenha a sobrancelha com uma... Qual é o nome disso aqui? Tatuagem. Parece uma tatuagem. É, deve ser. Mas... Sei, tá o mesmo cabelo. Tá bonita. Não tem razão de ser nisso, tá bom. Não, que a gente não tá falando de beleza ou feiura, a gente tá falando de diferença, se a pessoa mudou muito ou não. Ah, pra mim não sou a mesma pessoa, mas é porque eu tenho problemas cognitivos. Não é isso. Realmente. Então, Bruna, você lembra dela? Bruna é a da esquerda, o homem da direita é quem? Esse roqueiro. É o pastor. Então. A Bruna, ela pegava o Alberto Cowboy. Não, já acabou. Pode pular pro próximo, gente. Alguém que pega o Alberto Cowboy, já pra mim, acabou. Pegava o Alberto Cowboy. Gente, eu pegaria fácil o Alberto Cowboy. Tá brincando? Você pegaria o Alberto Cowboy? Muito, muito fácil. Ele não era, tipo, inimigo do Diego Alemão? Sim, por isso mesmo. Só por isso, inclusive. Eu odiava os dois. Eu detestava essa edição. Eu não gostava dessa edição. Não, mentira. Eu achava um saco. Verdade, eu achava muito chata essa edição. Mas aí ela virou um roqueiro, é isso? A Bruna virou uma pastora. De rock. Ela é pastora mesmo, por isso, ó, tá vendo? Ela não usa mais maquiagem, essas coisas agora. Bom, azar dela. Minha filha, sério, de verdade. Vai pra um esteticista, tá, não tá legal isso não. E ela era muito bonita, né? A Bruna. Ah, mas a foto da esquerda tá um pouco produzida. Tem um pouco de Photoshop. Mas... Não dá pra reparar. É meio que tá em nova. Tem um pouquinho de Photoshop nesse rosto, não é bem assim. Então, a Cida. Eu lembro dela, eu tenho muito amor por essa mulher. Ela pegava escova de dente e limpava a banheira. Exatamente, ela se depilava na banheira no ofurô. Ela fazia o que pudesse na banheira, quisesse. Ela fazia, né? Sopão. E ela ouviu a irmã dela que morreu, você lembra? Conta pra gente. Ai, é muito bom. Ela tava, tipo, andando no jardim sozinha. Aí ela ouve, Cida. E ela fala, minha irmã, e a irmã dela morreu. Não é pra rir, morreu. Gente, daí que morreu, viveu, isso faz parte da vida. Alguma coisa estranha é que é diferente. Não é? Viver e morrer tá garantido, gente. Ela tá maravilhosa. Gente, ela tá muito linda. Cida... Ela tá parecendo uma coadjuvante do Zorra Total. Exatamente. Ela tá linda. Mas ela tá muito mais bonita agora, eu acho. Não, mesmo. Calma. Beleza é relativo. Super relativo. É um conceito diferente. Que isso? Gente, qual que é o nome dessa louca? Era Cris? Eu acho que era Cris. Cris do BBB 1. Eu acho que é Cris. Eu sei não muito é Cris sobre o BBB 1. Porque me vem o Cris na cabeça. Ela também era meio bêbada, meio louca. Eu gostava dela. Exatamente, ela era bêbada. Neto, Andréa, ela tinha um grupo que eu gostava. É, ela era bêbada, é verdade. Gente, é ruim, né? Você sair do Big Brother e ser conhecida como a bêbada. Não? Não. Não, é bacana. É melhor, mas de alguma maneira lembram de você. De uma maneira quase positiva. Eu tô de ressaca, então não posso falar mal de bêbada. Que engraçada essa roupa do lado direito, né? Eu prefiro ela antes. Que isso? Que isso? Quando eu mudo, ele pergunta, que isso? Não, eu não sei quem são essas pessoas de verdade. Essa era... Quando minha mãe me mostra, você lembra da tia Zuleika e mostra uma foto antiga? Tipo, não. Ela tava no Natal, em 78. Tá aqui, tá completamente igual. É Elaine, professorinha. Segundo lugar do BBB do Domini. Nossa, vamos falar sobre esse BBB. Eu odiava
todos. Juro. Eu assisti até só até a Sabrina sair. Sabrina Sato, é. Não, ela, mas Domini, eu detestava Domini. Detesto. Essa professorinha, ela era insuportável. Era tipo, era um festival de tragédia. Era uma mais chata que o outro. Essa virou atriz. Ela... A Juliana. É a Juliana, é. Ah, tá vendo? Eu sei. Eu sempre acho que ela é a que pegou o... franco-angolano, mas não é. Não tenho nenhuma informação sobre BBB pra passar pra passar você. Drogas. Não. Ah, tô fora. Eu acho que ela se deu muito bem. Eu acho muito que ela soube capitalizar bem. De forma positiva o BBB para a sua imagem. É. É assim que as pessoas falam. É. Ah. E ela ganha dinheiro com... Não, ela é tá atriz ótima. De verdade. E ela é super boa atriz. As pessoas tá falam, de parabéns, eu não entendo nada. Você conseguiu, minha filha. E ela é linda, né? Ela é linda. Olha só. Não, gente, a foto da direita pintaram. Não, ninguém tem essa, ninguém fora um camarão tem essa cor. Que é isso? Ela é a Michelle. Ela que deu PT numa festa de tanto tomar energético. Ela que ficava dentro do confessionário sem calcinha e falava, cuida de mim. Você não lembra? Que ela abraçou a médica e falou, cuida de mim, por favor, cuida de mim. É muito saiu, bom. Saiu, obviamente, né? Claro. Michelle. Michelle cuida de mim, ela cuidou de si pespa e ficou assim. Essa é a Mila? Música? Da Mila eu acho que eu não lembro. Netinho, um beijo pra você. Gente, Mila eu esqueci. Esqueci completamente. Mas... Quem é Mila? Você não sabe quem é Mila? Para Mila... de fingir que você sabe quem é Mila. Quem não, é Mila? Não, que não tem ideia. Quem que é a Mila? Não tem ideia de quem é. Essa eu não lembro mesmo. Não, ela não entrou. Ela não entrou. Essa Mila simplesmente nunca existiu. E ela continua no, na escolinha do professor Raimundo. Não, são a segunda. Mesma pessoa. Sério, de verdade, você que tá assistindo isso, estão te enganando. Essas pessoas, boa parte, não entrou no Big Brother. A foto da direita não são a mesma pessoa. E não se usa esse cinto que ela tá usando. Não se usa esse cinto gravata borboleta na cintura. E uma gravatinha na cabeça. Ah, é. Tem um se você não tem mais de 3 anos, tá proibido usar essa presilha rosa na cabeça. Presilha. E fazer assim com vestidinho também, pra mostrar o vestidinho. Você abre. Assim. Gente, sério. Monicão. Monicão. Pula, não sei quem é. Monicão foi estuprada no... Ai, meu Deus. No... Aquela que foi estuprada. Não fui eu. Obviamente. Foi aquela que tiveram que tirar o cara de dentro da... Ai, só comentários machistas. Iam ser engraçados, mas iam ser muito grosseiros. É? Melhor não. Não, então não, né? Mas emagreceu, fez um esforço emagreceu pra emagrecer, emagreceu muito. Né? Emagreceu. Ela emagreceu muito. Que eu achava ela gostosa antes. Quem tira foto no elevador ainda? Eu? Bastante. Não, nada contra. Tiro bastante. Ela emagreceu muito mesmo, mas eu gostava dela grandona. Mas, gostava mais. Agora parece que perdeu. Mas ela fica feliz, não sei quem é mesmo. Magérrima, com o mesmo vestido. Gente, mas é o mesmo vestido, não pode ser, né? Não, porque ia ter uns números menores, né? Um pouco. A não ser que seja bem elástico. Mas o que eu duvido. Mas ela fez plástica no olho também? Ou será que só então, de emagrecer já muda? Só de emagrecer assim? Muda muito, cara. Ela mudou muito, mas não é possível que ela tenha emagrecido tanto sem e não ter feito plástico e não ter ficado caída. Você falou assim: ah, é chato ser conhecida como a bêbada do BBB. Eu acho que é pior ser a gorda. A gorda do BBB, meu, né? Ela deve ter sofrido um bullying desgraçado. Fala na escola, que, né? Na escola todo mundo é gordo. Na escola, não, é eu era bem gorda. Eu era baleia na escola. É, baleia. Quantos não. Quantos quilos? Eu vamos não falar em eu não quilos. Eu não sei. Ah, uma criança não pesa. Não pesa. A criança não pesa. Não pesa mesmo. Segura essa criança quando era pequena. Não, eu peso. Não, pesa, mas ninguém sabe. Criança não sabe quanto pesa. Você pergunta pra uma criança quanto você pesa, a criança não vai saber dizer. Mas eu era obesa, obesa mesmo. E aí te chamavam de quê? Baleia. O que mais? Baleia. Só? Só baleia. Não tinha essa gama de bullying que tem hoje. Era a só internet baleia. A internet melhorou muito o bullying, se você for pensar. Porque aí tem várias opções que agora você pode tem usar. Rolha de poço, chupeta agora... de baleia. Ah, então de repente você sabe, né? Mas agora sim, gente. Priscila Pires. Foi, acho que, a pessoa pra quem eu mais votei pra ficar na casa. Ela era muito legal. Como eu torci por essa mulher, meu Deus do céu, meu Deus do céu. E ganhou o segundo lugar, atrás daquele idiota, né? Então, eu sei que você que tá assistindo, talvez ache que quem ficou em segundo lugar tenha ganhado porque venceu na vida. Não, perdeu. Perdeu. É um perdedor. Loser. Mas tá aí, né? Casada, tem dois aí, filhos. Que passa na cabeça? É não, entendi. Junina, acho que é festa que junina mesmo. Não, tem um contexto, vai, pelo não, amor não, de Deus. Não. Ninguém contexto usa isso. Paçoca, porque... Ninguém usa isso de verdade, assim. Eu gostava dela, eu achava ela demais. Tinha... Eu gostava dela. Ah, Sabrina Sato não tem nem o que falar, né, cara?
Sabrina Sato, ela assinou com qual TV mesmo? Acho que é a Melhor Televisão do Brasil. Acho eu. Maravilhosa. E tá pegando ela, o João Vicente, falar, né? Ela é de quem? João Vicente. Quem é João Vicente? Não o Kibiloco, amigo dele. Que faz parte do elenco. O Porchat? Do... Não. Aquela garota que canta com o violão. Clarice Falcão. Chata, né? Você gosta da Clarice Falcão? Eu tô cantando uma música dela, deixa eu terminar. O que faz você feliz? Chata. Nossa, pra caralho. Nossa, do programa de hoje, né? Nossa, como é chata. Não, ela deve ser uma pessoa interessante. A Sabrina é demais. Não, a... Ah, a Clarice? É. Gente, Solange, Solange. Nossa, ela tá incrível, né? Incrível. Nossa, o tempo não passa pra essa mulher. Né? Olha que você só. Ouve nos programas femininos, eu não sei do que se trata. Nossa, melhorou muito, eu acho. Não, tá, de verdade. Tá muito bonita. Mas ela era maravilhosa, eu gostava muito dela também. Eu adorava aquele núcleo, ela, a Cida, o Thiago, que era um grupo, meu, somos daqui, não somos direito que sabemos o que tá acontecendo. É, quem ganha cartão da Bolsa Família, eu não sei, adorava isso, torci muito, eu amei quando a Cida ganhou. Eu amei quando ela ganhou. A Cida pegava o Thiago, né? Lembra? Que o Thiago... Mas era uma época no BBB que as pessoas eram diferentes entre si. É. Porque os homens dessa edição, por exemplo, são todos o mesmo. É. São todos exatamente o mesmo. Eles são tão o mesmo que a Letícia também é um dos homens. A Kelly e o Júnior são a mesma pessoa. Eles ficam naquela, tipo, eu vou te seduzir, mas não vou te pegar. Tipo, é a mesma pessoa. Que isso? Ah, não, essa eu não quero comentar, não. Posso pular, né? Tessaralha. Mas ela ganhou um Emmy? Foi imprensa? O que ela ganhou? Ai, Tessália. Tessália, não vou comentar. Vamos. Pô, mas ela ganhou um Emmy. Parabéns pelo Emmy, cara. Que isso? Gente, essa é aquela que pegava o cowboy no BBB 2, aquela Thaís que tinha aparelho. A Lolita? A Lolita. Ah, nessa época tinha edição também. Gente, Lolita cresceu, né? É, a Lolita cresceu e tá sendo encoxada por qualquer um que tá aparecendo, pelo visto, que... né? Tipo, tá entrando em trenzinho em baile funk. Mas isso não é o cowboy, né? É o marido dela. Ah, ela é bem casada, gente. Não é qualquer um. Não é bem casada porque com esse short surrado não tá bem casada. Que é só comprar um novo, né, gente? Não é necessidade disso. Qual que é a necessidade disso? Essa mulher aqui atrás, essa mulher aqui com essa cara de... Eu gosto dela, vamos falar mais sobre ela. Ah, gostei, vamos ver outra. Gente, Thalita Lippe, minha amiga. Thalita. Ela arranjou Thalipton um cabeleireiro Lippe. E melhorou muito. Thalita Lippe parece é... mais jovem, inclusive, do que a outra muito, foto. Muito bem. A primeira, ela tá a cara da mãe dela, né? A Nádia. Nádia Lippe, lembra da Nádia Lippe? Não. Então. Ele mostrando que conhece pessoas. Não. Que é influente no não, mercado. Não, Nádia Lippe. Não, ah, não. Você lembra de Rogerinho do Vivier? É casado com Clarice Falcão? Quem são essas pessoas? Nádia Lippe era uma atriz dos anos 80. Mãe dela. Acabou, gente. Acabou. É isso. Depois disso você vai o quê? Procurar Nádia Lippe no Google e vai falar assim: nossa, por que a Lelê conhece isso? Nos anos 80. Vai voltar a assistir tudo de novo e vai falar assim: nossa, que merda. A foto dela na. Revista Manchete. Tem foto sua antes e depois? Putz, tem. Pode pegar. Pode pegar lá uma antes, eu no barco de biquíni. Bem bonita. Eu amo essa foto, que você tá meio de asa delta, não é? Melhorou muito, cara. Melhorei nada. Não? Eu tinha um puta corpo na época. Nossa, só foi gorda, só foi magra, só foi modelo, só foi atriz, fui manequim. Tudo, manicure. Manicure? Fui tudo. O que, que você é hoje? Nada. Já fui tudo, não precisa mais ser bosta nenhuma agora, né? Mostra acabou, é isso. Beijo.